minha missão como técnica ambiental, no começo, foi só saber por que que a Santa Bárbara era azul. Só por isso que eu queria saber. Porque muitos falavam tanta coisa. Eu falava, gente, não tem condição de ter tudo isso dentro de uma cachoeira. Então eu fui aprender. Por causa da profundidade do poço, a alcalinidade da água e o calcário arenito que tem dentro dela. A água, ela leva informação, a água, ela leva alimento internamente ou externamente nos rios. A água nos dá a chuva, que faz a gente ter o nosso próprio alimento nas roças. A água, ela nos refresca, nos estabiliza, nos acalma. Então, a importância de cuidar dessas nascentes é unânime. Porque os quilombolas, eles têm a consciência do quão é importante a proteção desse território, a proteção dessas águas. De 4.700 e poucas famílias, eu acredito que só 1%, 1,5% não sabe a importância que é cuidar desse cerrado amplo de 262 mil hectares de terra. E essas águas, e essas nascentes, e esses rios, peixes, os ribeirinhos e todos que ficam, né, e fazem o seu sonho, sua vida realizar ao redor desses rios. E os outros fora do território que são acolhedores e reconhecedores desse projeto, desse trabalho, né? É a necessidade que se viu, a fé, a persistência e a resistência de cuidar desse território. Existe um lema que Ernest Goetz criou, que é água se planta, né? E por que água se planta? O senso comum, ele diz assim, não, tem floresta porque tem água, isso é o senso comum. Mas, na verdade, existe água porque tem floresta. E o que acontece? A gente está no pico do Planalto Central, no ponto mais elevado do Planalto Central. Se você anda um pouco aqui para 20 quilômetros para frente, chega a 1.576 metros. E a gente tem água lá em cima. Então se fala, é a caixa d'água do Brasil. Um monte de rios importantes no Brasil nascem no Cerrado. Essa região é conhecida como berço das águas. Então nós temos que reconstruir as florestas, porque a agricultura, nesses 12 mil anos que o ser humano aprendeu a fazer agricultura, qual foi o alicerce? Foi floresta. E está sendo floresta. É só olhar o nosso país. Estamos destruindo, destruindo, destruindo para fazer agricultura. Então a gente tem que virar a chave. Se a gente continuar esse processo, que o Mato Piba lá, Maranhão, Tocantins, Piauí, continuar esse processo de destruição, é nítido isso, as chuvas estão diminuindo. Até 2006, chovia 2 mil milímetros. A partir de 2006, 2007, a chuva começa a cair. E proporciona, e você vai vendo, a paisagem no Cerrado vai sumindo. Então, de 2 milhões de quilômetros quadrados, nós perdemos muita terra. Então, ao mesmo tempo que vai, o desmatamento vai aumentando, a chuva vai diminuindo. É uma exaustão global do planeta que nós estamos conseguindo fazer. Então, nós temos que reverter isso. Thank you.
Uma brisa do mar, você veio me olhar com olhos de menina. Como o vento que trouxe uma água doce cortando a colina. Seu cabelo no ar ao se encaracolar quando o vento assopra. Mesmo assim é minha vida, seguindo sua vida, tudo na mesma rota. Ainda posso te fazer feliz, menina. Ainda posso ser o que você sempre quis, menina. Basta me achar, me recolocar no mesmo lugar, sem me tirar. Como na natureza, uma rara beleza, você vem me amar. Assim como as plantas precisam da água, eu preciso te achar. E como num sonho, eu me componho e me reponho em seus braços. E nos seus abraços eu me acho, menina. Vem me amar, menina. Vem me achar, menina. Recontinuar. O que eu aprendi da filosofia budista, assim, que o Lama fala, se a gente tem uma vida simples, você não demanda insumos assim, para a sua vida, né? Você vai conseguir ser ouvido, mas para ser ouvido você primeiro tem que ouvir e refletir sobre aquilo. Assim. Eu acho que esse é o principal, porque não adianta só criticar, a gente tem que calçar o sapato do agricultor. O ambientalista calçar o sapato do agricultor e o agricultor calçar o sapato do ambientalista. Para eu pensar, em vez de eu só criticar, não, então não joga glifosato. Eu recrutei meus amigos aqui, nós vamos capinar aqui sua plantação, mecanicamente, para você não usar glifosato, porque é o nosso alimento. Não usar transgênico. Se a gente não mudar a nossa atitude diária, como que vai mudar assim? Como que a gente consegue mudar o planeta? Nós quilombolas acreditamos que a água ela deve ser protegida porque ela é vida. Né? Ela é vital para a sobrevivência de tudo que respira, de tudo que tem sede, que tem fome. Ela tem esse processo de trocar informação com o que está ao redor. Então, quanto mais a gente preserva os rios, protege a margem dos rios, a gente permite que a água faça o seu papel, que é fertilizar a margem dos rios, né? E quando a gente tira a margem dos rios, destrói, acontece um efeito contrário. Aí a água carrega aquilo que está nas margens. Então, se é uma agricultura que destrói, a água vai carregar o veneno, a água vai carregar o adubo químico, vai eutrofizar, vai mudar o pH da água. E é o que a gente vê hoje, assim. Muitas cidades, né? A água está completamente contaminada e a região quilombola assim é como se fosse um oásis, né? Que não tem agricultura de larga escala, um oásis no meio desse mundão hoje. A importância majoritária de cuidar das nascentes, da água dentro do território, é a vida. Repetidamente, é a vida. A gente não tem como sobreviver sem as nascentes. Só no Engenho 2, só no espaço Engenho 2, e eu já contei nascentes conhecidas, fluviais que ficam o ano todo, né? A gente tem umas 8 a 9 nascentes. Porque até então, no começo, a gente só tinha 7. Hoje a gente tem umas 8 porque 2 é de reprodução. Né? Uma que fica na Candaru, que era um espaço de roça, e hoje ela é o ano todinho a água corrente, e tinha secado, né? E a outra aqui, na cabeceira do Comundanga. As outras são tudo de ordem natural que a gente só remanejou e ajudou a reforçar na nascente das águas.
quando a gente chega no final da última etapa da recuperação de um rio, buriti. Plantar buriti no corpo da nascente. Ali foi essencial. Quando a gente assustou, a água brotou no tempo da chuva e não secou mais. Plantar água, porque automaticamente a água se reproduz. Do trabalho assim para poder abrir a porta do turismo foi muito puxado, foi mais de 5 anos de projeto e planejamento, né, para ter algumas licenças na época, que hoje são muitas, mas antes eram só 2, para poder ter essa visitação. E a gente começou a abrir pro braço do mar, que era a Santa Bárbara. Então, um lugar muito escuro, quando batia sol era poucos minutos e dava para se ver que a água era azul. Era tipo um olho, você olhava de cima, era tipo um olho embaixo. Batia dia 140, 200 pessoas, 300 pessoas dentro dessa cachoeira. Por dia. Não tinha horário assim determinado. E em 2014 eu entrei com ação judicial para proteger ela, para a gente poder fazer as primeiras trilhas direitinho, como se devia. E hoje temos essa organização turística para não depredação ambiental. Não tem mais direito subir nenhuma nascente, só nós técnicos mesmo que trabalhamos com isso, para proteção, para medir junto com a UFG. E conseguimos hoje colocar 150 pessoas dia na cachoeira, intercalando grupos de 50 em 50. Hoje, na maior parte do mundo onde se faz agricultura, a gente só tem o ciclo médio da água, porque o solo compactou, que é o maior limitante para a agricultura, compactar o solo. Se você compactou o solo, a água não vai conseguir infiltrar. Então, se não infiltrar, o que vai acontecer? A água que cai vai escorrer na superfície e vai arrastar a terra e vai levar para os rios. Então, se a água não infiltra, você não tem mais o ciclo integral da água. Chove, eu tenho o solo coberto e fofo, como se fosse numa floresta. Toda aquela chuva cai. Uma parte as árvores transpiram, as outras vão alimentar o lençol freático, os aquíferos, e vão sair onde tem uma fratura, onde tem uma nascente, e vai alimentar as nascentes que vão criar os rios. Então, quando a gente planta a árvore, quando a gente planta, o senso comum diz assim, vai ter competição, vai secar o solo. Mas o que a gente vê, se a gente planta imitando a natureza, acontece o contrário. Hoje mesmo eu cavoquei a terra ali, está seco, nós estamos no pico da seca. Mas quando eu tirei uma raiz de capim, que eu passei o trator ali, perto da raiz estava úmido. Quando eu colhi, o ano passado eu colhi o açafrão, em volta do açafrão estava úmido. Como é que uma nascente, ela nasce? Como é que ela produz esse tanto de água? E por que que ela escoa? É um grande exemplo. A chuva cai, as pedras de arenita recebe e vai entregando devagarzinho para o rio. O veio do rio vai levando devagar. É assim que a gente cresce. Então, é uma das coisas que eu imagino que seria uma das soluções para o mundo. É pensar como as águas do rio. A abertura de muitos poços é uma coisa muito artificial, né? E aí a gente perde muitas nascentes. Então é fundamental entender como o planeta funciona. Aí as pessoas, no meio rural, entendendo como o planeta funciona, vão ter ações para somar e não para subtrair a água, né? Porque existe toda uma lógica. Quando a água entra na terra, ela exerce uma pressão e ela vai se limpando, se eliminando de sais, e aquela água e a pressão vai aumentando e empurra a água para cima. É uma coisa impressionante isso. E aí ela vai minar no topo das serras a água. Então, é isso que faz com que a gente tenha nascentes. Mas quando a gente fura, a gente perde isso.
São João da Aliança até Alto Paraíso, tudo é soja, né? Acabando o resto das águas que tem. São cachoeiras límpidas, puras, maravilhosas, que estão se enchendo de agrotóxico. Então, isso me faz refletir o porquê que eu estou nesse território. Eu sou uma das pessoas que não quero deixar ele morrer, né? Eu não posso deixar ele morrer. Mas se não essa comunidade Engenho 2, com toda a inteligência que ela tem sobre leis, busca de recursos, manutenção do território, as outras comunidades já tinham se entregado. Porque essa é a única comunidade que tem uma associação comunitária. Essa é a única comunidade que fez acontecer uma associação majoritária. Partido de uma vaca, de uma professora chamada Deuselina Francisco Maia. Partido da sabedoria de um senhor que não sabe nem a ler, chamado Cirilo dos Santos Rosa. Partido de uma sabedoria de uma senhora idosa que fez essa busca e recolheu esse reconhecimento todo, chamado Procópio dos Santos Rosa. Então, são essas primeiras pessoas que eu dou meu reconhecimento e direito de fala, né? E os outros que vieram junto com eles, que acreditaram na demanda deles. Então, todos eles viram-se nessa luta por políticas ambientais e sociais dentro da comunidade. Então, a solução não é fazer uma transição. Eu acho que é refundar. Nós temos que refundar a agricultura. É um outro alicerce. E qual que é uma agricultura regenerativa? É fazer a vida prosperar. É isso que me mantém vivo, assim. Tá em contato com a natureza, assim. Eu acho que é isso que recarrega as nossas baterias, assim. Ficar o dia inteiro em contato no campo, plantando. Eu acho que a minha paixão é plantar, assim. E se a gente pode, ao mesmo tempo que planta, a gente olha para trás e deixou o lugar melhor do que você encontrou, aí nós cumprimos a nossa missão como espécie na Terra, né? Aí você pode ir embora porque eu deixei melhor do que eu encontrei. Isso aí já é uma missão. Eu acho que as florestas, elas poderiam ser o airbag nosso para as mudanças climáticas. As mudanças climáticas, elas se somam, né? Com as queimadas, a queima do combustível fóssil, são vários fatores aí, a pecuária, que também produz muitos gases, o gado, tudo isso vai somando, né? E isso gera essa interferência. E pela razão, eu não sei se a gente consegue reverter, porque a gente critica coletivamente aquilo que a gente faz individualmente. Estamos nessa luta de resistência, né? Temos decretos, temos leis, graças a Deus, ambientais. Por que não? Já aconteceu, né, essa preservação. Por que que a gente ainda tem até hoje que enfrentar fazendeiros, enfrentar garimpeiros, né, enfrentar caçadores para continuar protegendo isso aqui? Porque o bioma, ele não resiste mais sozinho no mundo de hoje. Ele não aguenta mais viver sozinho no mundo de hoje. Ele precisa de ajuda. E só nós internamente conseguimos até agora. Mas a gente precisa do poder, né, executivo, do poder legislativo, para que isso continue acontecendo. Para que as nossas crianças possam ver, dentro da base educacional familiar e da base educacional curricular de ensino, o quanto é importante se manter os territórios, se manter as APPs, se manter essa preservação, né, ambiental. Porque se eles crescerem hoje com a cabeça de só destruir para evoluir, não terá evolução nem para eles, nem para as próximas futuras gerações. Então, a importância de se preservar
todo esse contexto, não é só na entidade natural, é do ser, né? Do ser como território, do ser como água, do ser como chapada, do ser quanto matreiro, né? Do ser, a importância do ser protetor desse bioma. Thank you.